Chegou a hora da previsão do tempo e esse final de semana foi tenso aqui em Três Lagoas, viu gente? Muita chuva, vários bairros alagados, sem contar com os estragos e a tempestade, né, que caiu no sábado. Derrubou várias árvores aqui no centro de Três Lagoas, né? Então fez muito estrago aí nesse final de semana. Vamos dar uma olhadinha lá fora para saber como que tá o tempo neste exato momento aqui em Três Lagoas? Vamos ver agora. Lá fora, será que tá calor? Tempo aberto? Olha aí, ó. Céu aberto, né? Parcialmente nublado em algumas áreas. Tem nuvens também. De manhã, aquele calor que a gente pode, né, perceber quem já está transitando nas ruas. E à tarde, tem previsão de chuva aqui para Três Lagoas. Hoje, as temperaturas chegaram até 32 graus por aqui, né? E tem previsão, então, na parte da tarde e da noite. Vamos conferir, então, a previsão para amanhã, terça-feira, aqui em Três Lagoas e também nas principais cidades aí da região da Costa Leste. Vamos acompanhar aqui no Playout, ó, Três Lagoas mínima de 23 graus e máxima de 30 graus, Brasilândia mínima de 23 graus, máxima de 31 graus e Água Clara mínima de 23 graus, máxima de 32 graus. Essas três cidades, então, na maior parte do dia, de manhã até o início aí da tarde, tem sol, céu aberto e no final da tarde o tempo começa a fechar, né, e pode chover a qualquer momento. Vamos dar um pulinho então de Aparecida do Taboado, por lá tempo nublado, ó, Paranaíba também nublado, mínima de 23 graus em Aparecida do Taboado, máxima de 30 graus em Aparecida. Paranaíba também máxima de 30 graus, Inocência o tempo por lá vai estar igual Três Lagoas, Água Clara, né, e a máxima será de 31 graus.